Olha o seguinte, a Polícia Federal prendeu um homem conhecido como Shake dos Bitcoins. Ele é suspeito de movimentar 4 bilhões de reais a partir de pirâmides financeiras. A ocorrência ou a investigação desse caso, que começou com vítimas na região norte e noroeste do Paraná. A partir daí, agentes da Polícia Federal começaram a catalogar e descobriram que ele agia da de reais. Em uma certa ocasião, uma operação foi feita na casa dele para que ele não mais voltasse ao escritório para trabalhar até que todo o trabalho de investigação estivesse concluído. Mas a polícia descobriu que ele não ia ao escritório, mas ele levava os funcionários ou pedia que os funcionários viessem até a casa dele e continuou agindo, fazendo vítimas em Maringá, Londrina, Campo Mourão, Umuarama, Guarapuava, Paranaguá e também em Curitiba. Tiago Silva e Luciano Chinasso acompanharam essa história do dia de hoje e a gente vê na tela da RedeTV. Coloca no ar. A Polícia Federal prendeu preventivamente nesta quinta-feira o empresário Francisley Valdevino da Silva, conhecido como Shake dos Bitcoins. Ele é acusado de aplicar um golpe que pode chegar a 4 bilhões de reais. Francis Silva, como gosta de ser chamado, foi detido num condomínio de luxo em Curitiba e conduzido para a Superintendência da Polícia Federal no Paraná. Ao ser preso, o Shake não esboçou reação e de imediato acatou a ordem dos policiais. Depois de dominada o local da busca, não houve resistência, não houve qualquer tipo de problemas para a condução da medida. No começo de outubro, Francisley foi alvo de uma grande operação. Na época, a Polícia Federal encontrou um vasto material na casa dele. Os policiais apreenderam carros de luxo, dinheiro, barras de ouro, roupas caras, equipamentos eletrônicos. Ele foi preso após descumprir medida cautelar imposta pela Justiça. Pela Polícia Federal, foram cumpridos dois mandados de busca e apreensão. Ele foi conduzido aqui para a Superintendência da PF e agora ficará preso por determinação da Justiça. Ele desenvolvia sistemas e plataformas virtuais e comercializava com terceiros que também praticavam fraudes semelhantes. Então, também por esses fatos, a possível atualidade, o risco da continuidade delitiva, a prisão preventiva se fez necessária. Mais uma vez, a polícia se surpreendeu com o material encontrado na casa do Shake dos Bitcoins. Menos de um mês da operação realizada na casa do investigado, ele continuou com uma vida de luxo e ostentação. Chegamos hoje ao local e identificamos ainda muitas roupas de grife, roupas com própria etiqueta, roupas novas, nunca usadas, muitos computadores caros em caixas fechadas. Então, são bens que tudo leva a crer, dentro da investigação, adquiridos com os recursos das vítimas e, portanto, trazidos agora para a Polícia Federal para, de alguma forma, ressarcir essas milhares de vítimas dessas fraudes. Para a Polícia Federal, Francisley não deve sair tão cedo da cadeia. Foram crimes graves, com penas que, somadas, chegam a 30 anos de prisão. Agora, com ele preso, a intenção é tentar restituir as vítimas, embora isso seja quase impossível. Com a vida que o investigado e as pessoas próximas a ele levavam, muitos dos gastos corriqueiros ou os gastos de manutenção das suas propriedades, dos seus itens de luxo, infelizmente são recursos já despendidos e não há como se recuperá-los. E há um outro problema, pois muitos bens, também com valor alto, como veículos, ele passou a se desfazer e vendê-los para terceiros, e esses terceiros são de boa fé, compraram carros e não sabiam o porquê ele estava vendendo. Não é possível retirar dessas pessoas para ressarcir as vítimas. Então, a reparação integral é muito difícil. Olha o shake aí dos bitcoins.